Aí, ó. Corredor. Aí mesmo. Bem, na sua esquerda. Mais pra esquerda. Tá na esquerda. Nossa, pra cagar que tá muito miado. Esquerda. Esquerda. Mais um. Direito. Tá na sua direita aí. Turn down for what? Essa eu vou salvar! Que chico! Olha isso! Sem bala no peito! Meu Deus! Alô, Strike!